Bom dia. Bom dia, Paula. Que legal. Você é a primeira mensagem que eu vejo. Bom dia. Sejam bem-vindas. Quem está a entrar agora? Bom dia, Inês. Bom dia. Bom dia, Rita. Bom dia, Ana. Bom dia, Rosa, Helena. Que legal. Vamos fazer. Isso, quando vos vejo a retornar à aula, isso pode ser muito interessante para vermos as progressões, né? Eu posso, então, nós podemos fazer algo semelhante à última aula. Eu tive a revê-la um pouquinho, só com pequenas alterações, até para poder perceberem também como é que vão se sentir hoje. É muito provável que sintam um pouquinho mais de facilidade em algumas técnicas que na anterior, né, sentiram um pouquinho mais de dificuldade. Bom dia, Cristina. Bom dia, Catarina. Bom dia, Sandrinha. Bom dia. Sejam todos bem-vindos. Peço-vos é. Para começarem a adaptar o vosso espaço para. Caso não esteja ainda, né? Quem está a primeira vez, é necessário um colchão, um tapetinho. Eu acho que aqui eu tenho um já preparado isto, tá? Ou uma toalha, caso não tenha um tapetinho. Lencinho de papel e água. Porque penso que possam suar um pouquinho, né? Olá, Antônio. Bom dia. Bom dia, Elizabeth. Bom dia, Diveraldo. Felissa. Bom dia. Sejam bem-vindos. Meu nome é Marcela Vitorino. Eu ministro aulas de yoga, né? A prática de yoga e meditação no Homes Place, Defensores de Chaves, Palácio Sotomayor, Avenida da Liberdade, Cascais e agora também Alvalade. Também estou a dar aulas em Alvalade. Bom dia, José. Então vamos lá? Vamos começar? Então vamos sentar numa posição que você seja confortável. Nós começamos a nossa prática com aquietamento, né? Com a preparação. É muito comum que no início da prática, alguns de vocês percebam um pouquinho de agitação. Agitação mental, né? Contribuição para a agitação física, consequentemente. Então, nós vamos começar com uma preparação. Eu vou só baixar um pouquinho o som. Trocar a música melhor. Menos intensa nessa fase inicial. Então, eu acho que faltou luz aqui. Mas normal, acho que vocês estão me ver bem, sim? Vocês viram que as luzes, elas apagaram, não faz mal. Consegue me ver bem? Sim? Ainda bem que estamos de dia, temos a luz do sol. Bom dia, Reginaldo. Voltou. Mistérios. Então vamos lá. Marisa, bom dia. Deixa eu ver se volta. Agora já vim. Posição confortável, sentados, a vossa coluna ereta. Vamos fechar os olhos. Fechar os olhos. E começar a dar atenção à vossa coluna vertebral. Permitam-se realmente sentir o vosso centro e essa consciência que começam a gerar no vosso centro, ela vai transformar a forma como você se posiciona. É muito comum quando eu peço para sentir a coluna vertebral, quem geralmente está com a coluna curvada, naturalmente alinha, né? Então a consciência ela transforma. Portanto, com a coluna alinhada, a cabeça erguida, sua cervical faz parte da coluna,
olhos fechados, permita-se manter a atenção alguns segundinhos nesse centro, o centro do seu pequeno universo. Platão diz que nós somos uma representação microcósmica do macrocosmo, né? Então, o nosso centro do nosso pequeno universo seria a nossa coluna. Permita-se estar consciente desde o seu cóccix até o alto da cabeça. E vá desdobrando a atenção para os ombros, sentindo-se alguma tensão. Sem criar resistência, apenas perceba o seu corpo por dentro. Alguma sensação. Comece a sentir seus braços e mãos. Suas pernas, seus quadris. Toda a sua face. Permita-se dar atenção a você nesse momento, a perceber como você está a se sentir, sem fazer qualquer juízo de valor, sem interpretar aquilo que você sente, aquilo que você observa em si. E comece a observar a sua respiração, ainda natural, hora entrar, hora sair. Você começa a estar mais consciente da sua respiração. Nesse estado, onde usamos o nosso corpo, a nossa percepção ampla, sente totalidade do corpo, a observação da respiração, é natural que comecem a estar mais conscientes, perceptivos, receptivos para com o momento, como ele é, para com você mesmo, para com essa prática, para comigo, que nesse caso sou instrutora. A partir desse momento, comece a levar a sua cabeça para trás, a rodá-la para o seu lado esquerdo, frente, lado direito, até chegar atrás, e então voltar. Portanto, rotações bem amplas, com a sua cabeça para um lado e para o outro, ao mesmo tempo em que você respira. Eu sugiro que feche os seus olhos, que pouse a atenção dentro de si, na região que você mais sente. Você não a evita, como eu costumo dizer, mas sim você mergulha em si através dela. Afinal, a região que você mais sente é a região que precisa da sua atenção. Talvez tenha sido a região mais negligenciada, esquecida, onde você forçou um pouquinho ou acumulou mais tensão. Então, observe, sinta. Se sente muito o lado esquerdo. Fica aqui uma respiração. Depois retoma. E sem pressa, façamos apenas mais uma rotação para um lado, depois para o outro. Quando finalizar, basta erguer a cabeça no prolongamento da sua coluna e rotações com seus ombros. Os movimentos são muito simples, né? Então, permita-se realmente sentir o seu corpo, mas eles podem ser libertadores, depende da consciência na qual você executa. Se for um modo automático, à espera do próximo exercício, ele não vai ser libertador. Se você realmente sentir o seu corpo, você vai começar a buscar amplitude total, aquilo que é possível você buscar agora. Então, a tensão que você acumulou aqui, você começa a libertar, a transformar em descontração. A sua mente começa a descontrair, porque você está consciente, você sente o corpo, né? Você não está a pensar no que vai fazer daqui a pouquinho, mas você está ocupado com o que está a fazer agora. A sua ação é consciente. E isso muda tudo. Isso é muito poderoso. A forma como fazemos, não o que fazemos. Vamos fazer para o outro lado. E o yoga vai trabalhar isso, a forma como fazemos cada posição. A posição sozinha em si, sem consciência nenhuma, ela não é importante. Mas a atenção com a qual você faz, isso muda tudo. Aqui nesse movimento simples. Abra bem o seu peito, lombadas, respire bem profundamente. E mais uma vez. Vamos estabilizar. E elevar agora
os nossos braços e tracionar. Vamos esticar os dois cotovelos. Essa forma que nós estamos a começar a prática pode ser uma forma que você acorda, por exemplo. São suas articulações, são as regiões que acumulam mais tensão, que você está a descomprimir o seu centro, aumentar espaço interior, né? Espaço entre as vértebras. Vamos inspirar juntos. Suster com o ar. Mais um pouquinho. E liberta, solta. Vamos soltar. Okay. Eu vou buscar um pouquinho de distância, um pouquinho mais para trás. E vamos apoiar a nossa mão esquerda na mesma linha do quadril. Inspirar, elevar o nosso braço. Exalar e descer. Braço ao lado da orelha. Tenta pousar o antebraço no chão, sem retirar o glúteo, senão você deixa ele ligeiramente afastado. Cada um vai fazer mediante a possibilidade agora. Eu costumo, nas aulas, sugerir muitas vezes para vocês se libertando das cobranças e expectativas. As cobranças e expectativas vão levar lá para o futuro. O que poderia ser? O que eu gostaria que fosse? Permita-se, ao invés disso, sentir o corpo aqui. Que parte você mais sente aqui? Como é que está a sua respiração aqui? Aqui você lida com a realidade. E aí pode realmente transformar, sempre que possível, seu máximo. Vamos inspirar, elevar, exalar, compensar. Tudo para o lado contrário. Afasta os ombros das orelhas e sustenta. Façam respirações bem longas, sempre que possível. Vão transmutando as respirações muito curtas e rápidas em respirações bem longas. Você exala sem pressa, o braço vai descendo ao lado da orelha, os ombros afastam. Você sente realmente o corpo, o seu acordo. Estamos no início do dia, então ele pode estar um pouquinho mais preso do que o comum, do que a noite, por exemplo. Seu máximo. Consciência até o dedinho da mão. E retorna. Vamos agora estender as nossas pernas. Daqui a pouquinho eu quero fazer o respiratório convosco. Mas para já, através da extensão das nossas pernas, vamos aquecer um pouco o centro. Vamos mantê-las esticadas, elevar os braços à frente. Ou, quem quiser mais intensidade, vai entrelaçar as mãos e pousar atrás da cabeça. Sim? E vamos descer o tronco ligeiramente atrás. Uma vez que eu não vos estou a ver, eu vou pedir-vos, por gentileza, para se responsabilizarem pelo vosso centro e verem se estão realmente com o peito aberto. É muito importante que não façam isto. Seria desta forma que fortaleceriam o centro. Então, puxa mesmo os ombros para trás. Abre e desce. Ah, mas é um hábito meu. Então, é um bom momento para você transformar seu hábito. Expande o centro. Quem está com as mãozinhas aqui, puxa os cotovelos para trás. Respira aqui. Ativa, cola o umbigo nas costas, deixa as costelinhas juntas. Deixa aquecer o centro, dois chakras principais, como alguns já sabem, são ativos aqui. Quando você busca atenção para essa região, você sente aquecer. Desce mais um pouquinho. E quem está aqui vai abrir os braços. Quem está aqui vai descer os braços e também afastar. Sim, vamos abraçar a vida nesse momento. Abraça o momento, abre os braços, com convicção, consciência nas mãos. Últimos instantes, quem ainda quiser, eleva os calcanhares. Seu máximo. Vamos apoiar, elevar os braços, crescer. Olhar para as mãos. Inspira comigo. Cresce. Exala, liberta e solta. Vamos descer o tronco à frente. A permanência aqui vai ser curtinha, tá? Mas já vai dar para poder, quem está a sentir essa estrutura posterior, aliviar bastante. Então, evita manter os bracinhos sob tensão. Ou seja, descontraia tudo que for possível agora. Ombros, braços, mãos, cabeça. Quem acumula muita tensão no pescoço, a tendência vai ser fazer isso, continuar o hábito, a enrijecer a estrutura posterior.
Deixa gradualmente a sua cabeça soltar embaixo. Às vezes é tão habitual, já é tão automático que não nos apercebemos. Então esteja muito consciente para você perceber cada detalhe. E isso é um espelho dos hábitos que temos no dia a dia. A nossa prática vai toda funcionar como um espelho maravilhoso, né? E principalmente quando queremos ver a realidade, como é que está? Como é que eu uso o meu corpo no dia a dia? Como é que eu reajo aos obstáculos? Nós vamos podendo escolher transformar. Então vamos inspirar em 3 segundos, exalar em 6. Inspira em 3 segundos. Exala em 6. Aproxima um pouquinho, deixa puxar toda a cadeia posterior. Leva a testa para mais pertinho do joelho, garantindo que o pescoço também alonga. Só mais duas respirações dessas. Última. Seu máximo. E vamos inspirar e voltar. Vamos torcer. Perna esquerda sobre a direita. Torce, abre o peito, puxa o ombro para trás. Quem fez essa posição na última aula vai aprimorar. Sugestão para quem tem muita flexibilidade. Vou fazer de costas, de forma que vejam o que eu vou demonstrar. Puxa a mão na mesma linha do cóccix ou para lei. Quem ainda tem muita flexibilidade vai tentar entrelaçar as mãozinhas aqui atrás, tá? Se isso acabou de ser muito complexo, estranho, nem percebi direito o que foi, esquece o que eu acabei de fazer e demonstrar e concentra-se em sentir a coluna e a torção dela. É mais importante a abertura do seu peito, puxar o ombro para trás, o cotovelo ou mão na parte externa e puxa a perna dobrada. Cabeça para torcer cervical e nos últimos instantes vamos exalar, suster com os pulmões vazios. Fica sem ar aqui, ponto máximo. E vamos voltar, vamos fazer para o outro lado, da mesma forma para o outro lado. Abre o peito, puxa o ombro para trás, cabeça para trás. Aqui também, não diferente das outras posições, há regiões que vai sentir mais intensidade. Não evite, salvo seja você tenha alguma lesão na estrutura óssea, né? Hérnias, por exemplo. Se forem hérnias, não deve forçar. Se for uma inflamação aguda, não deve forçar. Se for apenas a estrutura muscular, o cansaço da solicitação constante para quem passa muito tempo sentado, né? Por exemplo, de pé, dependendo da postura, ou se faz muita força, né? Para quem, por exemplo, trabalha como enfermeira, enfermagem, puxa muitos pacientes, isso vai provocar muita tensão na parte posterior. E ao torcer, você vai sentir bastante. Eu sugiro que aí, caso não tenha nenhum do que eu indiquei, né? Hérnias ou inflamações, você torça realmente. Até o seu ponto máximo, que você sinta a região mais solicitada. Vamos inspirar, exalar, suster com os pulmões vazios. E deita todo o ar fora. E vamos voltar. Okay. E agora, vamos fazer só alguns instantinhos de respiratórios. Eu, na última aula, eu dei o ritmo. Inspiração em 4 segundos, suster com ar em 4 segundos, expiração em 4 segundos. Se alguém que esteja a começar a praticar, né, ou seja, fiz 4 aulas, 3 aulas, 5 aulas, mantenha esse ritmo, sim? Quem pratica mais tempo, aumenta o tempo. Por exemplo, ao invés de inspirar em 4 segundos, eu já vou demonstrar para quem está confuso. Ao invés de demonstrar de inspirar em 4 segundos, inspire em 6, sustém com ar em 6, exala em 6, sim? Para quem pratica mais tempo. Então vamos fazer comigo, quem agora ficou perdido e não sabe do que eu estou a falar. Nós vamos inspirar pelo abdômen, tórax e peito. E vamos exalar pelo peito, tórax e abdômen. Se isso é muito confuso para alguém, porque a respiração é muito curta e rápida, você até sente a dificuldade de respirar no dia a dia, eu sugiro que concentre sua atenção em respirar pela parte baixa. Isso vai ajudar muito a cessar a ansiedade que talvez sinta no dia a dia. Ou seja, a respiração abdominal, a respiração todos nascemos a fazer, né? Os bebezinhos todos. Todos somos bebezinhos.
Então vamos inspirar pelo abdômen, tórax e peito. E exalar pelo peito, tórax e abdômen. Só isso. Sugiro quem está a fazer as primeiras vezes, ou primeira vez hoje, faz comigo só mais 3 ciclos desta forma. Já já acrescentamos o que eu falei há pouquinho. Exala pelo peito, tórax e abdômen. Mais uma vez. Exala pelo peito, tórax e abdômen. Última. Perfeito. Agora sim, vamos acrescentar o tal ritmo. Esse ritmo, ele vai garantir que a inspiração é longa, né? Que haja uma retenção com ar e depois uma expiração mais longa também. Então, nós vamos inspirar em 4 segundos. Suster com ar em 4. Isso para quem está a fazer a primeira vez, ou primeiras. Exalar em 4. Sim? Às vezes vai ter mais dificuldade na inspiração, na retenção. Faça a gestão para não desistir mediante a dificuldade, mas sim encontrar forças dentro de si para superar. Ou seja, sentir mais seu corpo, toque do ar nas narinas. Façamos só mais um ciclo juntos. Sustemos com ar. Exalar. Não é tão difícil, até bem simples. Então, sozinhos, já tem em mãos uma ferramenta excepcional para a gestão do estado interior, emoções, né? Então, permitam-se realmente guiar a inspiração em 4, suster com ar em 4, exalar em 4. Fechem os olhos, sintam a expansão da barriga, a contração da mesma e permitam-se realmente entregar, principalmente se a respiração for difícil. É que não haverá nenhuma posição do yoga sem respiração, né? E ao alterarmos a respiração, ao guiarmos conscientemente a respiração, tornando-a profunda, nós estamos a mudar a nossa estrutura de consciência. E a nossa mente, ela está a aquietar um pouquinho. Alguns já devem perceber isso. Mesmo que não pratique há muito tempo, pode ser sua primeira vez, você já pode sentir isso hoje. Por consequência, como as emoções são consequências da mente, da atividade mental, elas também harmonizam, elas aquietam. Seu corpo relaxa, desde que você não se cobre caso sinta dificuldade. Se sentiu dificuldade, recomeça um novo ciclo. Começa a trabalhar a mudança desse hábito, que gera sempre tensão, cobrança, expectativa. E vai sentindo o corpo agora, independente de onde vai chegar com a respiração, independente do que vai buscar com a respiração. Começa a sentir a expansão, usufruir de cada segundo, sustém com o ar. Exala sem pressa. E vamos fazer só mais 3 ciclos. Observem que quando nós respiramos conscientemente, nós percebemos uma ligação com todo o ambiente ao redor. Então, nós percebemos que nós doamos, partilhamos, assim como recebemos do mesmo ambiente. E é muito interessante essa consciência pura, percebermos conectados a tudo que está ao nosso redor. Nós deixamos ir o gás carbônico, que não nos é útil mais, mas é útil para outras formas de vida. É uma comunicação. As tensões vão embora. Você partilha a sua presença, sua maravilhosa presença, você já está mais inteiro, né? Depois voltar a inspirar, receptivo, receber vida, energia. Últimos instantinhos, quem se perdeu, faça só mais um ciclo. Ciclo, nós vamos levar as pernas para trás. Da forma que você quiser, eu sugiro. Dessa que eu fiz, se isso for muito complicado, veja que não fiz muita coisa, eu levei as pernas. Pode fazer o mesmo, só que com as mãozinhas no chão. E aqui, nesta posição, eu vou virar de lado, vamos pousar os dedinhos dos pés no chão. Provavelmente as plantas dos pés vão ser bem sentidas para alguns. Deixa sentir, só um pouquinho. Vamos juntar as palmas das mãos em frente ao coração. E
Se já sente muito as plantas dos pés, não evite fazer a posição para que você mude, né, a sensação, porque você começa a libertar, a alongar. Fique aqui ou aqui, se for possível, complete, trazendo as mãos para a frente do coração e levando o tronco e cabeça para trás. Abra bem o seu peito e sustente. Sua respiração consciente. E por fim vamos esticar os braços, abrir o peito lá no alto. Quem sente muita dificuldade em fazer flexões para trás porque sente bastante a lombar, mantém os dedinhos dos pés no chão. Volta a fazer uma flexão para trás, mas agora apoiando as mãos nos calcanhares ou na lombar, levando a bacia para frente, tronco e cabeça para trás, ou mãos nos calcanhares. Quem sente facilidade, peito do pé, mãos nos calcanhares. Sim? Veja o que é melhor para o seu corpo agora. Ao estar muito consciente dele, você vai estar mais perceptivo ou perceptiva do que é necessário e possível para você. Ative os glúteos, empurre a lombar, a bacia para frente. Abra o coração. Leve a atenção para o centro do seu coração. Há um chakra chamado Anahata que nós estamos a despertar, a ativar aqui. Chakra cardíaco. Como função vital, tem o amor, a compaixão, o perdão. Para além de alongar a região anterior e fortalecer a posterior, seu máximo. E vamos voltar. Apoiar as mãos, levar os joelhinhos para trás e agora vamos fazer o oposto com as nossas costas. Tenta tocar com as costas no teto. O chão e faz um grande arco tocando com as costas no teto, como costas de tartaruga. Quem não tem muita consciência no centro, né, que às vezes vai não perceber muito o que é necessário fazer, vai tentando sentir que você abre as costas, que você empurra para cima, sente por dentro, alonga o pescoço, cabeça para baixo. Lembram quem geralmente tem que ser no pescoço vai ficar com ele aqui, deixa cair, empurra. E volta, inspirando, cabeça para cima, quadris para cima, o peito abre. Sugiro que façam a transição, conscientes não só do corpo, da respiração também aqui. Portanto, inspiremos. Vamos exalar, intensificar. Voltar a inspirar. Exala, cabeça para baixo, quadris para frente. Empurra o chão. Tenta tocar com as costas no teto. Abre as costas mais um pouquinho. Últimos instantinhos. Seu ponto máximo. E volta por fim. Vamos ficar aqui nesta posição. Vamos inspirar e suster com ar. Experimenta tentar unir suas omoplatas. Puxar ombros para trás e bem afastados das orelhas. São dois movimentos. Afasta das orelhas e para trás. Consciência corporal nessa estrutura. Inspira, sustém com o ar. Deixa o pescoço bem aparente. E liberta. Vamos pousar os dedinhos do pé. Vamos esticar novamente as nossas pernas. Aqui nós temos um ângulo um pouquinho menor, né? Da posição que costumamos fazer, que nós já vamos fazer daqui a pouquinho. Então, nesse ângulo menor, uma menor distância das mãos e dos pés, nós temos uma maior intensidade nas pernas. Alguns de nós vão conseguir alinhar a coluna aqui, outros vão sentir que a coluna vai ficar um pouco mais curvada ou bastante mais curvada. Então nós vamos usufruir do que é mais fácil. Pernas, tenta pousar os calcanhares no chão ou aproximar. E ultrapassar a linha dos braços com a cabeça. Dentro do possível agora. Vamos fazer só mais uma respiração. Subir a perna direita lá pro alto. Sobe a perna direita lá em cima. Desce. Estica o joelho, consciência até a ponta do dedo do pé.
vocês não veem a pontinha do meu dedo, mas está bem consciente. E vamos trazer esse pezinho ligeiramente para trás das mãos. Sim? E vamos passar ao equilíbrio. Quem treinou na última aula vai sentir mais facilidade nesta. Quem sente muita dificuldade, pôs as mãos no joelho, né? Eu sugiro que quem não sente, eleva a linha aqui e não faz butoca. Tenta mesmo levar o peso do corpo para frente. Sentir o pé, dedo, sem pressa. Você vai retirando a sua perna de trás. E vamos sustentar aqui. A permanência é curtinha. Quem sente muita facilidade, dobra bem o joelho. Últimos instantinhos, respirando, sustenta. Quem sente muita dificuldade, saia do tapete, faça no chão, tá? É mais fácil. Seu ponto máximo. E volta, vamos pousar, ou com a ajuda das mãos, ou sem. Se quiser, pousa as mãozinhas e ajusta. Se não, sem mãos, pousa o joelho, peito do pé. Vamos trazer as mãos para frente do peito. Sinta as mãos, um gesto de união, de integração em frente ao seu coração. E vamos manter para já as mãozinhas aqui. Atenção para o pé estar por baixo da linha do joelho ou atrás, não à frente. Empurra a bacia até sentir a área pélvica. Né? Então empurra a bacia para frente, leva tronco e cabeça para trás. Por fim, estende os braços atrás. Vamos pousar as mãos, dedinhos do pé, retirar o joelho. Né? O meu pé direito está à frente, como eu sugeri. Se você fez com o contrário, tenha bastante atenção para compensar e vamos torcer. Abre o peito e torce. Você vai sentir também o alongamento, talvez, da sua perna, área pélvica, se descer um pouco a bacia, para além da torção. Só mais uma respiração aqui, permanência curta, mas alinha já os ombros. Olha para a mão lá de cima. Por fim, nós vamos pousar a mão. Esse pezinho ele vai sair. E nós já vamos deixar a nossa perna aqui. Já é forte, né? É uma posição de força, que trabalha a determinação também. Força de vontade, para além da força física. Só mais uma respiração. Quem estiver a sentir facilidade vai tentar tocar com o joelho no cotovelo. Mais uma. Estica a perna direita no alto. Vejam que o ângulo mudou. A maior distância, desde as mãos até o pé. Então aqui alguns já vão sentir facilidade maior em tracionar a coluna. Abrir mais o peito um pouquinho. Máximo. E vamos pousar os dois pezinhos lá atrás. Deixa eu vir mais pra frente para eu caber na tela. Mantenha o ângulo maior, ou seja, distância maior. Desde as mãos até os pés. E aqui nós vamos transformar o nosso corpo em outro formato. Vamos inspirar juntos. Quem pratica mais tempo faz com os braços dobrados. Vamos descer a bacia. Minha cabeça vai desaparecer, mas normal. Abre o peito, tronco e cabeça para trás. Sustenta aí. E tenta ativar os glúteos, são protetores da lombar. Mais um pouquinho, respira. Se alguém necessitar, pousa os joelhinhos no chão. Puxa ombros para trás. Peito abre. E volta à posição anterior. Quadril para o alto. Inspira, exala. Empurra a cabeça para além da linha dos braços, como se quisesse levar a cabeça para os dedinhos do pé. E volta. Vamos ativar o nosso centro e vamos sustentar aqui apenas alguns segundos. Porém, quem pratica mais tempo, quem gosta de desafios e força, vai fazer comigo uma variação. Contrai glúteos, abdômen. Por nada deixe sua bacia cair. Evite isso por tudo na vida, né? Então aqui, ativa o centro. Vamos dobrar ligeiramente os braços, cotovelos para trás.
e sorrindo. Vamos pousar o joelho, depois o outro. Estender os braços e de novo formar um arco. Tenta tocar com as costas no teto mais uma vez. Recupera a respiração, ela pode ter ficado um pouquinho ofegante. Volta a cabeça para cima, quadris para cima, peito abre, abre o coração, puxa os ombros para trás. Novamente transita com atenção. Uma sugestão, movimentos para baixo, exala, movimentos para cima, inala, inspira. Vamos trabalhar isso? Vamos inspirar. Cabeça para cima, quadris para cima. Abre o peito, omoplata, sustenta. E volta, pezinhos e extensão. Sustenta aqui de novo. Vejam que de novo o ângulo mudou, né? Menor distância das mãos e pés, então aproveita para levar calcanhares para o chão. Abre o peito. Mergulhe dentro do seu corpo, não evite sentir. É muito comum que evitemos qualquer tipo de dor, né? Mas algumas dores, elas são necessárias, como a do músculo a ativar, a fortalecer, a tonificar, a da flexibilização. Então, permita-se não criar resistência e sentir, esticando o possível. Você vai vendo a transformação do seu corpo, do seu estado interior, ao cessar a resistência. Ao respirar, vamos elevar a perna esquerda lá em cima. Busca subir bem o pezinho, tenta tocar com o pé no teto. Se quiser, roda ligeiramente a anca. Busca isquiotibiais, né? A ligação da coxa, do fêmur com o quadril, aquela região lá em cima. Mais um pouquinho. E volta, puxa o pezinho perto das mãos. Ok? Vejam que o ângulo está curtinho para facilitar a nossa vida, não é muito grande a distância. Mãos no joelho ou braços à frente, é perfeitamente possível fazerem essa passagem. Basta não terem pressa, sentirem o pé, coxa, perna da frente, gerar consciência ao fim e ao cabo, é só isso. Respirar. Tudo depende da forma como fazemos e não o que fazemos. Eleva a perna de trás, sustenta. Quem sente facilidade, dobra bem o joelho de base. Se o corpo tremer, deixa tremer. Últimos instantes, ativa o centro de gravidade. Abdômen, core. Vamos pousar com ou sem a ajuda das mãos. Vai levando o tronco e cabeça para trás. Se for com a ajuda das mãos, pousa as mãozinhas, ajusta, pousa o joelho. Sim? Quando estiver com o tronco atrás, estica os braços à frente. Sustenta aí, respira aí. A piada, né? O bom nas posições é quando você começa a sentir conforto, mesmo que ela seja difícil. Ou seja, você consegue respirar de forma fluida. Você deixa de resistir à vida, você flui com ela. É aqui que o asana começa, estamos mais inteiros. Há silêncio interior, apesar da força física ou flexibilidade. Vamos levar os braços para o alto. Inteiro, esse nosso ponto máximo. E volta. Vamos torcer, perna esquerda à frente, então mão direita pertinho da perna esquerda. Abre o peito, torce, alinha os dois braços, aliás, os dois ombros, tenta tocar com a mão no teto. Respira fundo, só uma respiração aqui. E vamos voltar. Lembram que tem aquela variação nessa sequência que é um pouco mais forte, tá? Perna saiu. Quem sente facilidade vai tentar tocar o joelho. Vai tentar tocar o joelhinho no cotovelo. Duas respirações. Vamos estender nossa perna. Inspira de forma bem longa. Vamos pousar o pezinho no chão.
Vamos fazer mais uma passagem, vamos descer juntos. Quem pratica mais tempo, bracinhos dobrados. Quem pratica menos tempo, braços esticados. Inspira. Exala. Contrai os glúteos. Abre o peito, tronco e cabeça para trás. Joelhos no chão, ou colchão se for preciso. Exala, retomamos. Por fim, últimos instantinhos, sustenta aí, faz mais duas respirações. Deixa eu ver, para não passar muito do tempo, que eu me envolvo convosco na prática. E acabo de deixar o tempo e eu esqueço que ele existe. Eu não posso esquecer seu ponto máximo. Vamos descer tronco paralelo ao chão. Por fim, fica só mais um pouquinho aqui. Nós já vamos compensar pulsos, tá? Para quem tá a sentir, deixa eles fortalecerem mais um pouquinho, se possível, ou pulsa os joelhos. Quem ainda está com força e energia, sustenta mais um pouco. Ativa o centro. Quem quiser, dobra os braços, cotovelos para trás. São só 10 segundinhos. Vamos afastar os joelhos, sentar sobre os calcanhares, esticar os braços à frente, queixo ou testa, e apenas observar o coração e a respiração. Ou seja, você estabiliza uma posição para si confortável enquanto observa um movimento também natural que flui no seu interior. O ar entrar, sair. O coração a pulsar mais intensamente. E você observa a transição. Vamos então deitar no colchão. Cada um deita como quiser. Eu vou querer deitar conscientemente, afastando os bracinhos e pousando. Se alguém quiser fazer, faz. Se já estiver muito cansado, apenas deita, tá? Vamos então pousar as mãos nos pés ou tornozelos e vamos aprimorar o nosso Dhanurasana. O Dhanurasana é uma posição que eu gosto especialmente para trabalhar a abertura de peito em quem tem dificuldade nas outras posições. Porque aqui não tem como não abrir o peito, né? Nós temos o auxílio das pernas. Então ele é muito eficaz na abertura do nosso centro, né? No alongamento de toda essa estrutura superior também. Então nós vamos levar as mãos para os pés ou tornozelos. Quem não conseguir tocar hoje, tudo bem. Não deixe de fazer, fica aqui, tá? Com o tempo os joelhinhos vão flexibilizando, provavelmente você poderá conseguir. Então, mãos nos joelhos ou pés. Vamos inspirar. Eu falei joelhos, tornozelos ou pés. Inspira. Expande. Vamos ficar aqui. Deixa-se dar a abertura do seu centro e permaneça na posição. Respira e trabalha essa abertura do peito. Quando nós estamos mais tristes, né? É natural que fechemos o peito. Isso aqui também irá trabalhar então o sentimento oposto, que é a maior confiança, extroversão. Nosso corpo interfere na forma como pensamos, sentimos. Aí o alongamento, você busca a libertação. Quem quiser intensificar, desce mais a mãozinha e puxa mais as pernas pro alto. Vai sentir a lombar, né? Aquela região muscular atrás, glúteos ativos, pernas fora do colchão. Nos últimos instantinhos, seu máximo. Vamos soltar. Vamos esticar as pernas. Braços atrás. Não vamos descansar para já. Já descansam. Já vão ter uma posição muito boa para descansar. Mas para já aqui. Tenta unir omoplatas. Sustenta. Estica os joelhinhos. Últimos instantes. Respirando. E por
fim, vamos levar os braços à frente. Eleva braços e pernas. Estica os joelhos e cotovelos, seu ponto máximo. Deixa toda a cadeia posterior bem ativa. Empurra o chão e descontrai. Vamos deitar de costas no colchão. Vamos abaixar as nossas pernas. Empurra bem a lombar contra o colchão. Respira profundamente. Eu tô a suar convosco hoje. Tá quente aqui, né, em Lisboa. Mas a prática tá um pouquinho forte, assim. Você vai buscar adaptações. Aqui eu sugiro que a compensação, para ela ser mais intensa e eficaz, uma vez que as posições anteriores foram bem fortes, nós busquemos levar os pezinhos para trás da cabeça. Isto aqui. Sim? Se possível, eles tocam atrás. Não precisa ser de uma vez. Deixa o seu corpo moldar, adaptar. Quem tem vindo a fazer a invertida sobre a cabeça, faça pelo menos 10 segundinhos ou alguns instantinhos nessa posição, depois passe sobre a cabeça, tá? De forma que a compensação da coluna se dê. Foram muitas posições a abrir, né? Precisamos agora compensar para equilibrar, depois não sentirem nenhum tipo de dor. Então, você agora alonga ao contrário, fecha. Esse é o ideal. Quem vai fazer sobre a cabeça, medição dos dedos com os cotovelos, a maioria já sabe o que eu sugiro. Não forçar. Se você tiver hérnias na cervical, não faça. Tá? Por experiência, já vi alunos que gostam muito de superar, vão sentir um pouquinho de dor, eu sugiro que não force, principalmente que não estão a vos ver. Sim? Quem já tem consciência corporal, quem já faz a posição, já tenta algum tempinho, né? Principalmente quem tem mais consciência corporal, sabe cair se for necessário, então sim, aí faça. Se não, espere para uma aula presencial, bem? Que possa vir. Vamos medir a distância dos dedos com os cotovelos. Entrelace os dedinhos das mãos, alto da cabeça, no colchão. Eu estou entre os dois tapetes, mas eu vou conseguir. Dedinhos dos pés, vamos caminhar. Tirar um pé, depois o outro. Ou ficar aqui, que já é muito forte para quem quer conseguir. Né? Aqui afastando os ombros das orelhas e tentando esticar pernas. Começa a sentir segurança, já a força. Na base, né? Os cotovelos já apoiam bem no chão, eles não saem, eles apoiam bem. Pernas já esticam, aí vale a pena tentar tirar. Às vezes vai ficar aqui. Evite levar as pernas de uma vez. Experimenta levar uma devagarzinho. Respirar, verificar de novo a base. A outra devagarzinho. Evite deixar as perninhas para frente, senão a tendência vai ser cair. Sustenta. Ah, eu já estou sentindo facilidade. Como tenho sugerido, faz variações. Busca brincar um pouquinho com a posição. Quem está lá atrás, começa a voltar devagar, vértebra por vértebra. Mantenha as pernas estendidas. Não desce de uma vez. Trabalhe sempre a consciência. Também na transição. Eu tenho um sofá ali, então meus pés pararam, mas vocês descem até o chão. Sugiro que antes de descerem os pés completamente, se possível, fica aqui, contrai os glúteos. Só 5 ou 10 segundinhos, ativa todo o centro, empurra a lombar contra o colchão. E descontrai. Levanta o alto, abrindo. Para quem tem dúvidas de como fazer isso, empurra no cotovelo. Eu vou alto da cabeça. Últimos instantinhos. Já vamos a caminho da finalização da nossa prática. Obrigada, Regina. É sempre bem-vinda. Obrigada. Regina está a dizer que adora as aulas. Muito obrigada, Regina. Então,
Vamos agora. Façam algo que o vosso corpo necessite. Pode ser, por exemplo, ficar deitada em Shavasana, né? Shava o quê? Essa é a posição aqui. Sim? Se for necessário, ou abraçar as suas pernas. Eu hoje vou sugerir um pouquinho diferente. Ao invés de terminarem já na meditação, sentados, vou pedir que escolham a posição. Pode ser deitado, se vocês quiserem deitar. Mas uma posição que consigam estabilizar completamente. Que não precisem mover o corpo. Então, qualquer posição confortável e estável, você possa estabilizar completamente a sua posição. E feche os olhos. Esse momento é muito especial porque você teve a trabalhar até aqui o despertar da sua energia, ela já flui, né? O corpo ele já está mais solto, mais flexível, mais desperto. Ele já é uma ferramenta para você aqui. A sua mente está muito mais serena comparativa nisso da prática, quem fez até aqui. E provavelmente o seu estado interior seja harmonioso já. Não haja ansiedade ou estresse, você já esteja sereno também no seu interior, na forma como se sente. Então nós vamos aproveitar esse estado e aprofundar um pouquinho mais. Qualquer posição, deitada, sentada, estável, olhos fechados, comece a sentir o seu corpo. Comece a sentir por dentro. O corpo que você não pode ver, você não pode tocar, mas que você pode sentir. E traga a atenção para o interior. Comece a sentir a totalidade do seu corpo interior, desde os seus pés até a sua cabeça, desde a sua cabeça até seus pés. Você toma consciência do campo interior, você traz a atenção para dentro. O que não significa que você vai ignorar os sons externos ou criar resistência a eles. Se eles aparecerem, aceita, acolhe. Tudo o que vier a você nesse momento, você se permite aceitar, acolher. E sentindo o seu corpo por dentro, mantenha aí a sua atenção. Vá se permitindo desapegar de toda e qualquer expectativa, desejo. Portanto, nada para atingir nesse momento. Nada para você mudar, nada para você consertar. Você apenas se permite entregar o momento em si e ser. Não há nenhum movimento necessário, nem mental, nem físico. Apenas estar aí, a sentir seu corpo por dentro. Claramente, muitos pensamentos virão. Permita-se observá-los. Mas não lhes dê muita importância, deixe-os ir. Sua respiração natural, o ar entra, o ar sai. E você mantém a atenção no seu corpo interior. Durante alguns instantinhos, à medida que você sente o corpo por dentro, a descontração do mesmo começa a se dar a um nível profundo. E ao nível físico, emocional, mental. Pode ser que um profundo bem-estar comece a transbordar de dentro para fora, onde primeiro você acolhe da forma como você está. Isso, esse acolhimento, essa aceitação, vai cessar as lutas interiores, dando espaço para um profundo bem-estar surgir gradualmente de dentro para fora. Um sentimento de paz, de harmonia no seu interior. Com os olhos ainda fechados, usufrua desse estado. Acolha o que você estiver a sentir. Mesmo que não seja o bem-estar, observe-se com verdade. Mantenha a atenção no seu corpo interior. Usufrua. Dê a si mesmo essa permissão. Você não precisa ser diferente em nada e mudar nada em si nesse momento. Observe, sinta seu corpo por dentro.
Deixa o ar sair. Quem está deitado, começa a sentar ao seu ritmo. Vamos todos unir as palmas das mãos em frente ao coração, um gesto de união, como eu tenho vindo a falar. E você percebe que aqui você une seus dois lados. Ao sentir suas mãos, dedos, palmas, você dá poder ao gesto, você conscientiza o gesto em frente ao seu coração. Inteiros, integrados, conectados com a nossa essência, com aquilo que de verdade somos, né? Que há de melhor em nós. Vamos assim nos cumprimentar com a palavra e o sentimento que dela advém. Obrigada. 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 Obrigada pela vossa presença. Hoje eu suei um bocadinho. Hoje eu nem pra ver meu rosto. Dúvidas vocês deixam pra mim nos comentários, se houver. Sim, ou um comentário queiram fazer. Hoje de manhã eu tentei acordar mais cedo antes da aula pra poder responder de alguns. Às vezes eu não consigo ir logo de imediato, mas já tentei responder alguns da última aula. Né? Mesmo carinho, não só as dúvidas, mas o carinho que vocês deixam, né? Os coraçõezinhos, obrigada, obrigada mesmo pelos vossos comentários, pela vossa presença, principalmente aqui, e pela energia maravilhosa, né? Porque a aula, ela tá a fluir bem pela troca que nós fazemos, né? Como eu falo, acaba por me inspirar essa, né? Vocês, é uma coisa só, né? Daí pra cá, daqui pra aí, né? Juntos. Obrigada mesmo, de coração, pela vossa presença comigo aqui. Sugiro que tenham um excelente resto de dia. Apareçam no próximo sábado, porque serei eu de novo. Serei eu de novo a dar aula. Ana Cristina, eu falei os ginásios lá no início, mas eu repito para você aqui. Eu dou aulas no Homes Place Alvalade, Palácio Souto Maior, Avenida da Liberdade, Defensores de Chaves e Cascais. Sim? Espero você ir algum deles, se for o caso, né, de você. Seja fazer parte, quiser. Obrigada, Paula. Muito obrigada. Muito obrigada. Bruno Gentil, Avenida Defensor de Chaves. Obrigada, Marisa. Obrigada. Muito obrigada mesmo. Obrigada, Tereza. Tenha um excelente resto de dia. Um beijinho. Ok, Ana Cristina Cascais. Para você posso dar mais jeito lá. Cascais, terças e quintas, 17h45. E sábado às 18h. Hoje tem aula às 18h, por exemplo. Tá? Se quiser os horários, mande minha mensagem, que eu envio os horários todos dos clubes, tá? Meu nome é Marcela Vitorino. Tenham um excelente dia. Tenham todos um excelente dia. Obrigada.